aqui da trave. Eu acho que eu vi essa aí. BH joga demais, hein, mano? Muito. Minha dupla. Cara, ele joga muita bola, mano. Muita coisa, mano. Ele dá risada, velho? Porra, mano, o Bruno é particular, mano. O Bruno Particular? É um cara particular, Ele é mano. quietinho, né? Então, mano, ele é quietinho, mas ele também é resenha. Só que aí tem que entender qual é o momento que o Bruno tá pra resenha. Aqui no programa, por exemplo, você acha que se ele viesse, ele ia ser mais calmo ou mais resenha? Conheça as praias da Dona Sônia. Vai lá. Habibs. Ele é muito assim. Ele é... Não, então, mano, o Bruno é muito louco, mano. É o jeitinho Eu dele. vou contar uma coisa que eu não poderia contar, mas eu vou contar. Ninguém vai ser preso. Não. Então, ótimo. Então tá tranquilo. Ou vai, né? Não, agora eu pensei que você ia falar ali. Mano, o Bruno Henrique é muito meu parceiro. A gente jogou no Santos junto. E a gente era muito parceiro no Santos. E aí quando eu vim pro Flamengo, teve a parada de ele vir. E eu ligava pra ele todo dia, mano, vem pro Flamengo, vem pro Flamengo, vem pro Flamengo, vem pro Não, Flamengo. da Por favor, hora, vem pra cá, vem Rola pra cá. isso então pra caralho, né? Rola, Da hora rola, saber rola, essas rola. coisas. Vem pra cá. E ele queria vir também, veio. Só que o Bruno, como eu falei, o Bruno é um cara muito particular, mano. A gente não sabe como é que o Bruno tá no dia. Então, ele chega contigo, conversa, brinca. Outro dia ele não fala com você. Caralho, mano. Aí eu falei, vou fazer um teste. Não vou falar com o Bruno. Aí a gente ficou uns 2 meses sem se falar, mano. Caralho, mano. Mas, Assim, mas tudo de boa. Aí eu falei, hoje eu vou falar com ele. Falei, e aí, Bruno? Ele, e aí, parça, como é que tá, mano? Tudo bem? Normal. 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 Se você falasse, mano, a gente tá 2 meses sem se falar, ele, caralho, É. mesmo? É Legal, nóis, caralho, vamos tomar um, E no, sei lá. e no campo, gol todo jogo. Aí o Bruno Henrique vai, gol. E sem se falar? E sem se falar fora de campo. Mas também sem brigar, tá tudo bem. Que doideira, mano. Ah, o Bruno é louco. E pra ele nem percebeu. Nem percebeu, tava tudo bem. Que doideira, mano. Que doideira. Cada um tem o seu jeito. Estamos 2 meses sem se Ele falar, deve ser, Bruno. ele é ariano? Não. Qual que é o signo dele? Tímido, Ah, possessivo. O signo dele é tímido? Mas deve ser. Não, ele é tímido, possessivo. Ah, possessivo, Família! Pô, Corajoso. Essa resenha é muito boa, confia em mim. Chega aí, e aí, qual é o teu signo? Puta que pariu. Família. Sou família, caralho. Mano, ele joga muita bola. Joga.